Aí pessoal, uma dica para você rapidinho aqui: pinça de freio batendo, pinça de freio que tem aí esse parafuso aqui, uma super dica. Pinça tá batendo, quando você toca no freio, no pedal do freio, ele para. Coisa simples, tá? Pega uma lâmina de serra, não sei se vai dar para focar aqui. Você vai abrir um rasgo aqui no parafuso, no pino, com a lâmina de serra mesmo, retinho, tá? Pega o O-ring, tá vendo? Nesse caso aqui eu coloquei uma aqui na ponta e outra mais aqui pro meio. Coloca o O-ring, entendeu? E deixa, ó, de um jeito que ela fique indo e voltando, ó. Tá vendo que tem a movimento, ó. Zoada aqui não mais, tá certo, pessoal? Essa é a dica de hoje. Um grande abraço.